Galera, eu trouxe mais um vídeo pra vocês. Hoje temos escavado dessa ilha, escapar. Eu já vou fazer um barquinho aqui. Fazer o barquinho aqui, galera. Não, só tô caindo. Vou fazer aqui um barquinho. Ele vai ser grande, galera. Tá, galera? Meu barco aqui tá legal, né, galera? Depois eu vou lançar no barco. Aqui pra uma ilha nova. Tá cheio, protegido de deserto. Espero que o meu barco me dê bem. Agora eu vou botar aqui. É um barco bem grande. Espera, eu vou sair aqui. Bota aqui. Tô botando. Vou botar aqui uma coisinha. Vou botar aqui pra poder soltar no barco e ele poder viajar. Eu sou uma pessoa muito doida. Barco aqui. Oxe. Então agora eu construí um barco. Pronto. Olha, eu tô voando, galera. Olha, pessoal, coisa que eu tô lembrando as coisas, tirar aquele bloco lá que eu acho que é esquisito. Pra não atrapalhar o bloco no cara, né? Deve ter um resto. Não é possível.
Eu vou botar. Eu botei errado. Agora o barco tá cheio. Nossa, toda coisa do dia. Aí tá com, eu acho que vídeo. Ainda tá de noite, né? Vou botar até luz. Aí no barco aqui que eu tô olhando aqui. Tá aqui também. Não, tô errado. Eu vou botar agora aqui. Botando aqui. Pode, galera. Deve ser mais moral. Pronto, só não deixa aqui. Bota aqui. Eu já volto, galera. Aí, galera, meu Titanic já tá com o segundo andar. Eu já volto. Aí, galera, volta aqui. Já meu barco já tá terminando. Aqui. Galera, eu já volto. Aí, galera, voltei. Demorou bastante, mas eu queria fazer um barco diferente do Titanic. Sim, um barco parecido com a Arca de Noé, só que ele vai ser não feito de madeira. Aí, galera, eu voltei e meu barco já tá pronto. Olha aqui como ele ficou. E esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Mas antes, uma viagem. Mas meu barco não vai ser lançado? Mentira. Mentira, galera. Eu sou um super-herói. Eu pulo. Eu posso pular em cima daqui. Eu pulo uma coisa que é maior do que um ser humano. Sou um super-herói. Virar um super-herói no jogo. Não, deixa pra lá essa bobagem. Tá travado aqui.
Ai, eu quero ver meu barquinho, vai logo. Não tá servindo não, galera. Acho que algo deu errado. Aguenta aí, vai, barco. Tirar esse negócio aqui. Deve estar atrapalhando. Tira aquele bloquinho. Mas esse foi o vídeo, galera.